fizemos uma visita temática na escola do Bairro das Palmeiras, na Quinta do Marquês, aqui no Bairro dos Navegadores, portanto visitamos as três escolas para, enfim, darmos uma ideia mais rigorosa daquilo que são as necessidades da escola, uma sequência de uma auditoria a todos os segmentos escolares, quais são as principais intervenções que devem ser feitas, mas é sempre importante este contacto direto, porque há qualquer coisa nas cozinhas que é preciso reparar, salas que têm qualquer deficiência, alargamento de um outro espaço, a cobertura de um telheiro, equipamento informático, a mobiliário escolar, a pintura dos edifícios e, portanto, entendemos que deveríamos dedicar algumas visitas, não generalistas, mas temáticas, em função dos equipamentos. Na escola EV de Liceia, tivemos a oportunidade de abrir este equipamento infantil, que curiosamente tem aqui uma dimensão intergeracional, porque para além das crianças desta escola, aqui de Liceia, há aqui algum equipamento destinado às pessoas mais velhas, portanto à terceira idade, para fazerem exercício. E portanto, é uma forma de nós podermos conjugar a convivência dos mais novos e dos mais velhos. De uma forma geral, as nossas escolas têm boas condições. No entanto, o nosso objetivo é melhorar sempre. Estas visitas são realmente uma forma de testar todo o modo como as escolas estão a funcionar, como os serviços da Câmara estão a acompanhar, como os professores estão envolvidos também na comunicação à Câmara Municipal daquilo que são as necessidades das escolas, porque na realidade, se todos puxarmos para o mesmo lado, obviamente que temos uma sociedade, uma comunidade a funcionar com muito mais eficiência e, portanto, com mais conforto, com mais felicidade e, sobretudo, com mais sucesso escolar.